Como ela jogou muito bem, eu acho que eu vou começar entrando com a Wendy de titular. Gostei muito da atuação dela. Jogou muita bola. Bruno tá cansado. O Frank também. Dessa vez quem vai sair vai ser o Frank. Vou jogar com a Wendy com o Bruno. Um ataque de peso. A Wendy, ó, monstra. Olha a agilidade dela. Ela é cabeceira. Ela é titular absoluto. Mas tem mais algum aqui que tá decolando, igual a Andy. Tá afim de jogar? Nenhum aqui tá afim de jogar, não é possível. Cara, o Jordan também tá cansado. Podendo